importante para quem está aqui e até para os manos também que já fazem trabalho. Se rolou, sei lá, alguma dúvida de alguma coisa na sua categoria e tudo mais, troca ideia com o júri. Deixa isso, pergunta isso, aquilo, troca ideias, conversa. Vamos conversar entre nós, porque a gente vai acabar daqui, tá? Vamos começar com a gente lavado e Brasília. Ok? E a comunicação, se você tiver entre a gente aí, é lavado todo. Então, como tem... três pessoas na aula, Caliandra e seis, é na Grand Prize na aula, Caliandra!